Muito bem, o Watchmen recebeu 26 indicações no Emmy e agora eu e o Load vamos discutir quais categorias ele tem mais chance de levar prêmio. É isso aí, meu parceiro. Então, ó, já coloca a sua categoria aí no comentário. Não se esqueça de se inscrever e deixar seu like também. Muito bem, o Watchmen foi o programa mais indicado desse ano, né? 26 indicações, é coisa pra dedéu. Mas a gente vai começar aqui pra essa discussão, a gente vai falar sobre as categorias principais. E tem duas em que o Watchmen se destaca muito, porque teve três indicações. Vamos começar por melhor direção. Em melhor direção para minissérie ou filme pra TV, a gente tem a Lynn Shelton, de Little Fires Everywhere, Lenny Abrahamson, de Normal People, Maria Schrader, de Nada Ortodoxa, e agora vem só o Watchmen. Nicole Cassell, Steph Green e Stephen Williams, que são três pessoas que foram indicadas respectivamente por a Nicole pelo primeiro episódio, que é excelente, o Stephen Williams pelo episódio do Hood Justice, que você lembra, aquele episódio em preto e branco, muito bacana, muito bom. E o Stephen Green pelo episódio do Looking Glass, que se você lembra também é quando ele descobre toda, que tipo, tudo que ele se preparou a vida toda é tudo uma era mentira, era uma farsa, é um episódio incrível também. Load, você acha que tem chance nessa categoria aqui? Cara, eu acho que vai dar o Watchmen. Eu assisti Pequenos Incêndios em Todos os Lugares, né? Como foi traduzido aqui da Amazon Prime. É uma série muito boa, mas, cara, o Watchmen se destaca muito na direção. Não tem como. Só esse episódio do Hood Justice, dele pulando no vidro, contando a origem dele, é muito bem feito, sabe? As transições que tem de épocas. Exato. Cara, é lindo. É um episódio lindo, cara. As transições desse episódio é um negócio absurdo, sabe? Tipo, de do nada tá o Hood Justice, aí gira, aí tá a Regina Nossa. King, aí volta pra ele. As cenas de luta são muito bem coreografadas. É em preto e branco. É lindo a trilha sonora também, tipo, pegando músicas da época e tal. Sim. Então, tipo assim, nessa categoria, o Watchmen tá muito forte. O primeiro episódio eu acho fantástico porque ele dá o tom da série, né? Sim. Tipo, ele mostra, tipo assim, ó, isso aqui vai ser nessa pegada, vai ser meio diferente do que você tá acostumado e vai tocar nesses temas. Então, esse primeiro episódio é muito forte. O episódio do Looking Glass também eu gosto muito. Muito bom. É muito bom porque, tipo, é todo voltado meio nessa teoria da conspiração e tal. Ele tem esse clima tenso o tempo todo. E eu ainda destacaria o episódio do Dr. Manhattan. Eu gosto de chamar ele de Dr. Nossa, Manhattan. Cara. Aí é aquele episódio que ele conversa com a Regina King no bar? É, exatamente. Esse episódio não foi indicado. Que, de novo, eu acho que aqui eu vou deixar essa, essa crítica aqui. Eles ficaram sem graça de indicar o Watchmen pra quatro prêmios. Sim. Porque, mano, é incrível aquele episódio. Eu acho ele muito bem feito também. É muito bem feito. Mas cara, desses daqui, eu com tranquilidade daria pra esse do Hood Justice, que é um negócio que poucas vezes eu vi no, sabe, eu me impressionei tanto no audiovisual e na TV. Sim, o Watchmen ele foi impressionando a gente de várias formas diferentes, né? A gente vai comentar aqui no decorrer das categorias, mas eu acho que essa daí, cara, ele leva, cara. Não tem como. Pequenos Incêndios em Todos os Lugares é bom, uma série boa, tem umas direções legais ali, tem episódios marcantes também, mas eu acho que não chega perto de Watchmen nas indicações, não. Outra categoria que o Watchmen tá muito forte é melhor ator coadjuvante em minissérie ou filme pra TV, que também tem três indicações. Entre elas, o Yahya Abdul-Mateen II, que é o Dr. Manhattan, o Jovan Adepo, que é o Will Reeves / Hood Justice, e o Louis Grosset Jr., que é o Will Reeves mais velho, né? Eles estão concorrendo com o Tyrus, que fez Unbreakable Kimmy Schmidt, o Dylan McDermott, que fez Hollywood, e o Jim Parsons, que também fez Hollywood. De novo, é uma categoria que eu acho que eles ficaram com vergonha de escalar quatro pessoas, porque o Tim Blake Nelson, que é o Looking Glass, também merecia pelo episódio dele. Eu acho que ele tá incrível. Mas olha só, Unbreakable Kimmy é uma série boa. O Titus, ele salva em vários momentos, assim, alguns episódios, né? Uhum. E a série como um todo, forma uma química bem legal com a Kimmy. Só que, tipo, mano, não tem como, saca? Tipo, bater de frente com essa escalação, cara. É outra categoria que as minhas fichas, eu aposto em Watchmen, cara. Eu tô muito nela. Eu acho muito difícil sair de Watchmen. O Yahya, que fez o Dr. Manhattan, ele é incrível. Ele tá muito bem durante toda a série. Mas de todos esses daí, o meu favorito é o Will Reeves mais velho, né? O Louis Grosset Jr. Eu acho que ele está foda durante toda a série. Tipo, aquele segundo episódio, né? A gente ainda não sabe por qual episódio eles foram indicados. Mas aquele segundo episódio em que ele fica, tipo, falando, talvez eu seja o Dr. Manhattan, talvez eu seja não sei o quê. E todas as revelações que ele vai dando aos pouquinhos. A hora que ele levanta, eu acho muito foda.
Eu ficaria com ele, Lloyd. Você ficaria com algum outro, Dr. Manhattan ou o Hooded Justice, que seria pelo episódio do Hooded Justice? Cara, eu acho que eu vou nesse também, que tem muito momento marcante dele, né? Quando a gente descobre que ele enforcou o cara lá, tá ligado? Tipo, ele fica preso com a Regina King naquela sala e os dois ficam conversando, tendo um puta monólogo ali. Cara, não tem como, saca? Cara, tipo, esses episódios dele, cara, é muito bom. Nossa, é bom demais. Os episódios dele são bons demais. Eu acho que o único de Watchmen que pode tirar esse prêmio dele talvez seria o ele mesmo jovem, né? O Adipo, que fez o Hooded Justice. Mas são três nomes fortíssimos pra quem for. Eu acho que vai estar bem ganho. Agora vamos falar também sobre melhor ator em minissérie, né? A gente teve o Jeremy Irons fazendo o Ozymandias. Merecidamente indicado como melhor ator aqui. Ele está concorrendo com uns nomes pesados. Tem o Hugh Jackman, por Má Indicação. O Mark Ruffalo, por I Know This Much Is True. O Jeremy Pope, por Hollywood. E o Paul Mescal, de Normal People. Mais uma vez, uma categoria muito forte, né, com nomes muito importantes do cinema e da TV. Mas, mais uma vez, eu vou ter que destacar o Jeremy Irons em Watchmen, porque eu fiquei muito feliz como eu queimei a minha língua durante todo esse tempo em que eu critiquei o Watchmen antes de ter assistido, né? Tipo, eu sou aquele purista que acha que não tem que tocar em Watchmen. Sim. E o Jeremy Irons foi uma daquelas pessoas que me ajudou a quebrar isso daí. Quando nos primeiros episódios eu falei, mano, esse cara é o Ozymandias. Sim. Esse cara, esse filho da mãe é o Ozymandias, olha lá. E aí você vai vendo como vai desenvolvendo a loucura dele. E ele tá, tipo, ele tá deliciosamente se divertindo nesse papel. Eu adorei. Cara, tem várias cenas marcantes, sabe? Aquele momento que ele tá no julgamento ali, sendo julgado, e ele começa a fazer um puta monólogo, começa a conversar. Toda a peça teatral que ele faz... A peça, mano, que ele queria, mano, ele assistindo, é maravilhoso. Muito bom, é muito bom. Os outros atores eu posso falar pelas coisas que eu já conheço dos trabalhos deles, né? Mas, puta, esse daí, pra mim, na questão da série que eu assisti inteira, me prendeu muito e eu curti pra caramba. É o Watchmen, né? Tá difícil. É. Agora, tipo assim, melhor atriz pra minissérie ou filme pra TV, nós temos a Regina King, a nossa protagonista de Watchmen, concorrendo, contra a Shira Haas, de Nada Ortodoxa, a Kate Blanchett, de Miss America, a Octavia Spencer, de A Vida e a História da Madame C.J. Walker, e a Kerry Washington, de Little Fires Everywhere, que são os pequenos incêndios. Essa aqui tá mais difícil pra Watchmen, mas eu daria meu voto pra Regina, porque ela tá lutando maravilhosamente bem, ela está atuando maravilhosamente bem, ela faz bem cena de ação, cena dramática, cenas engraçadas, ela tá badass, ela tá vulnerável várias vezes, eu gosto muito. Mas a Kerry Washington tá complicada aqui, né? É, eu acho que provavelmente quem vai acabar levando vai ser a Regina, mas eu votaria muito no Pequenos Incêndios, cara, porque tem umas cenas ali de emoção, da história da própria personagem, sabe? Que você fica muito de cara como a atriz realmente se destacou. Porque tem episódios que fala sobre a gravidez dela, sabe? Toda a história dela, o relacionamento dela com os pais dela, até ela ir pra Nova York, cara, que é maravilhoso, assim. Tipo, eu fiquei de cara. A Regina ficou mais marcante na minha cabeça nas questões das lutas, como o Fábio falou, sabe? Eu não lembro muito de momentos emocionantes da personagem, sabe? Desse lado dela, assim. E luta é foda porque envolve, às vezes, até mesmo dublê, né? Então eu fico meio assim. Eu gosto muito de como ela se mostra uma pessoa extremamente fechada no episódio do Dr. Manhattan. Uhum. Ela é totalmente fechada e tipo, não, mano, você tá falando o quê? Você vai se apaixonar por mim? Ah, se fuder, não sei o que, sei lá. E aí no final, quando eles estão lutando lá, ela tá tentando salvar ele, ele fala, ah, foi aqui que eu me apaixonei por você. E você vê ela, tipo, ela daquela casca que ela tinha construído em volta dela pra... Não toque em mim, não vamos conversar, não tem ideia, muito. Tipo, pra aquela pessoa extremamente vulnerável, vendo ele sendo destruído na frente dela. Cara, eu acho que é foda, é foda. É, eu também tô achando que a galera vai meio que votar nela, assim, porque tá bem popular o Watchmen, né, e tal. Pequenos Incêndios é uma série que estreou tem pouco tempo aí na Amazon Prime, não sei se todo mundo chegou a ver e gostar pra caramba, que é a adaptação até de um livro, mas... É, vamos ver, eu ainda fico com a Regina, acho que ela foi muito bem. E agora nós temos, por fim, melhor minissérie com Little Fires Everywhere, Miss America, Inacreditável, Nada Ortodoxa e Watchmen. Eu acho que até pelo hype de Watchmen, tudo que foi construído em volta dele, fica muito difícil isso tirar dele, né? Porque foi uma série que, além de ter feito muito sucesso, de crítica, né? E por ter tocado em assuntos tão importantes, né? De uma maneira tão bem feita, é difícil tirar de Watchmen.
Exatamente, eu também acho que vai pra Watchmen por ter sido uma série curta, 8 episódios, conseguindo explicar muito bem o universo que ela criou ali, sabe? Pequenos Incêndios, que é uma que eu cheguei a ver bastante, ela vai ter uma segunda temporada, já estão cogitando e nem existe isso, saca? Na questão da adaptação de onde veio, dos livros, eles estão indo mais pelo hype mesmo que uma galera gostou. Mas o Watchmen, cara, foi tão bem feito, todo mundo, sabe, começou a falar, a série trouxe vários outros debates importantes, respeitou a obra original, eu acho que... Puta, pra mim, se fosse eu, dava pra Watchmen, sem sombra de dúvidas. Eu acho que o ponto principal é que ele conseguiu tocar em pontos que existiram, né? Ele ensinou sobre algo que pouca gente conhecia, que foi aquela queimada da Wall Street Negra, né? Que sim, é onde o Will Reeves sai. O ataque de Tulsa e tal. Exatamente, o ataque de Tulsa e tal. Que foi muito importante durante toda a série, né? Foi o tema durante a série. Ele conseguiu tocar em temas tão relevantes como... O Watchmen original tocou, porque o Watchmen, o quadrinho, ele fala muito sobre o medo da Guerra Fria, da explosão, sim, a guerra nuclear. E o Damon Lindelof, quando ele foi fazer a série, ele falou, mano, eu preciso tocar em temas atuais. Que agora, exatamente, mano, tá pegando fogo essa questão do preconceito e tal. Então, e ele conseguiu tocar isso muito bem. E ele mostrou uma série que trouxe temas reais, conseguiu mostrar, refletir o mundo dele num mundo fantástico, respeitando a série original, que é muito difícil, porque sim, quem já leu Before Watchmen sabe que é muito fácil desrespeitar o Watchmen. Então, eu acho que vai pra Watchmen também. Sim, sem dúvida, cara. É uma série que merece. Diz aqui nos comentários quantos prêmios dos 26... que o Watchmen foi indicado, você acha que ele vai levar? Não esqueça de curtir o vídeo e assinar o canal, além de ativar o sininho para receber todas as novidades do Omelete, beleza? Valeu!